Escolha veículo. Countdown. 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 Escolha veículo. Vortex. Passe pelos portões para ganhar tempo para a sua equipe. Preparar. Você perdeu. Escolha veículo. Dynamo. Arremeta e acelere para ganhar pontos para a sua equipe. Preparar. Já! Acho que você me deve um pedido de desculpas. E aí, tá pronto pra desistir? Thank you.
fosse mais. Devastação.
Lockdown. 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 Escolha veículo. Dynamo. Arremeta e acelere para a marca.
Escolha veículo. Ladies and gentlemen. Dynamo. Arremeta e acelere para marcar pontos. Preparar! Já! Repito, ataque em campo! Thank you.
to it. Escolha veículo. Blade. Troca 3 veículos para eliminar oponentes. Slap, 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 pound, pound, down. Preparar! Já! Alvo à frente. Restam 5 alvos. Sai pra lá, Gaboy. Restam 3 alvos. Restam 2 alvos. Estamos a caminho. Um alvo à frente. De vista, mudaram de veículo. Nenhum alvo à frente.
nóis! Você venceu! Capture a área para ganhar pontos para a sua equipe. Área capturada.
Lockdown. Escolha veículo. Dynamo. Capture a área. Já. Você desapareceu. O que está havendo? De novo na ofensiva. Área capturada. Nova área. Área perdida. Nova área. Área capturada. Nova área. Área capturada. Nova área. Quero ver o seu poder de fogo, mano. Área perdida. Nova área. Área perdida. Permissão para decolar. Nova área. Área perdida. Área capturada.
área. Área capturada. Área capturada. Vai fora, velho. Nova área. Área capturada. Nova área. Nova área. Você venceu.
countdown. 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 Escolha veículo. Passe pelos portões. Você venceu. Preparar. 3, 2, 1. Já. Abate confirmado.
it. Escolha veículo. Ladies and gentlemen. Blade. Elimine os adversários. Preparar. Já! Restam 10 alvos. Em posição, vamos! Nenhum alvo à frente. Restam 2 alvos. Resta 1 alvo. Nenhum alvo à frente. Você venceu.